Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo. Nesse tutorial eu vou mostrar como você usar a impressão digital para acessar facilmente o celular, né? O aparelho celular, que eu estou na tela de bloqueio, e para eu acessar eu tenho que desbloquear ele, né? Então, o único método de desbloqueio que está cadastrado aqui nesse celular, que é um J7 Prime, é esse desbloqueio padrão, né? Que é esse método aqui que a gente tem que girar a tela para cima e fazer e colocar a senha, né? Tipo desenho, que está formatado dessa forma aqui. Mas é bem mais prático e mais seguro até, né? É o desbloqueio digital. Então, os aparelhos que já vêm com recurso de desbloqueio digital, não tem por que você não tá usando isso, né? Certo, mais prático e mais seguro. Então, eu vou mostrar aqui agora como fazer isso, né? Então, você vem aqui nas configurações, você vai baixar isso aqui, vem nessa catracazinha aqui, nessa coroazinha aqui, ó. Configurações. Desce um pouco mais aqui e localiza aqui a opção Biometria e Segurança. Tocou nela. Aparece aqui leitor de impressão digital. Acessa. Aí ele vai pedir, é claro, a senha, o desbloqueio, né? Para evitar que outra pessoa se aposte do seu celular, né? Ou então tenha acesso sem você saber. Então, ele traz aqui uma demonstração, né? De como você fazer. Ó. Colocar levemente o dedo e tirar repetidamente, beleza? Então, eu vou cadastrar o meu dedo indicador aqui. Coloca aqui, ó. Uma vez que eu coloquei, ele já leu e eu tenho que fazer isso, ó, várias vezes para ele ir armazenando a minha digital, tá certo? É bem simples, ó. Só fazer esse movimento aqui, ó. Vê se quando ele dá um errinho que não consegue ler, mas você vai repetindo, ó. E aí ele vai armazenando a minha digital. Mesmo que você movimenta o dedo para cima ou para baixo, não tem problema. Aqui ele deu uma, ó, gire a mão conforme demonstrado em seguida, né? Até para mudar um pouquinho de posição do dedo, que às vezes você coloca em outra posição aqui, mesmo assim ele consegue ler. Tá vendo aí? Concluído. Eu posso adicionar outro dedo aqui agora ou concluir, tá? Eu vou concluir aqui, vou cadastrar só essa impressão e aqui ativar o desbloqueio por impressão. Aí ele pergunta se eu quero ativar o desbloqueio por impressão ou agora não, deixar para depois. Eu vou ativar agora, beleza? E aqui ele traz, ó, a possibilidade de eu adicionar aqui mais duas impressões digitais, tá? Tô aqui no J7 Prime. E ele permite que eu adicione mais duas digitais, mais dois dedos, tá certo? Eu também posso editar aqui e renomear para eu saber de quem é essa digital aqui, caso mais de uma pessoa utilize o celular, né? Então aqui eu posso vir aqui, ó, remover ou renomear. Vou renomear, colocar aqui a minha aqui, ó. Pronto, já deixei gravada a minha aqui, a minha digital aqui nesse celular. Então, como eu falei, cabe mais duas aqui, né? Ou da mesma pessoa, de pessoas diferentes, beleza? Agora aqui, ó, ele já está acessando, ó. Pronto, tá aqui na tela de bloqueio, ó. Eu venho aqui com a minha digital que eu acabei de cadastrar, ó. Fazer o teste mais uma vez, ó, com a minha digital que eu acabei de cadastrar, ó. E aí acesso fácil, beleza? Então, espero que você tenha gostado. Até a próxima. Tchau.